O inverno se foi, o inverno se foi. Não se esconda. Eu queria fazer uma oração. Se você está enfermo na sua casa, com alguma doença, se você está com dores em alguma parte do corpo, se o seu membro é menor do que o outro, se você tem algum problema de audição, algum problema de saúde, eu queria que você estendesse suas mãos. Em nome de Jesus, nós liberamos cura em todas essas casas, todas as pessoas que estão escutando isso agora, que sejam curadas, todas as pessoas que irão escutar isso, serão curadas no nome de Jesus, porque Cristo levou as nossas enfermidades, Cristo levou as nossas dores, em nome de Jesus. Não é tempo mais de ficar remoendo feridas, não, o inverno se foi, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Filha de Jerusalém, chama o amado, chama o desejado. Filha de Jerusalém, filha de Jerusalém, chama o amado, chama o desejado. Filha de Jerusalém, filha de Jerusalém. Oh,